Chegando aqui no lugar, uma coisa que eu nunca vi, um achado, vou mostrar para vocês. Olha a mãe ali desconfiada. Vocês já viram um ninho de urubu? Olha o ovão dele lá. Não vou chegar muito perto do ninho não, gente, porque eu não sou nem doido. É só o cheiro que já tá aqui. Ó, a mãe tá ali. Toda desconfiada.